never coming back down. Can't you see? Chegou a hora mais gostosa do Feminíssima, que, claro, acontece aqui dentro da Pani Dinami. E quando a gente fala em gostosa, é porque a gente se lembra dessas delícias maravilhosas da Pani. Isso mesmo, cara. É? Uhum. O que temos hoje, Fê? Bom, hoje a gente tem as quiches, mini quiches, tá? São vários sabores que a gente tá trabalhando agora, Carmen, eu tô fazendo. Uma novidade é a de funghi com a de funghi e a outra é de figo com gorgonzola, tá? São maravilhosas, tem porção individual ou tamanhos maiores, pra tá família, grande pra né? família. Temos aqui, ó, a delícia das delícias, que são as mil folhas da Pani Dinami, que podem vir nesse tamanho ou sob encomenda pequenininha. Isso, né? Bem pequenininhas, como se fossem docinhos de festa. Tá. Tá. Bergamota, tem de creme e de doce de leite. Isso mesmo. Mumu. Não é doce de leite, é mumu. É mumu, gente. Vamos grifar bem. E aqui, a minha preferida, a minha predileta. Eu nem sei dizer qual é a minha predileta aqui. Acho que tu gosta de todas. Eu gosto de tudo. Gente, essa aqui é a torta de negrinho branquinho, que faz o maior sucesso quando eu posto nas minhas redes. Que é... ela é deliciosa, não é? Não tem quem não goste. Ela agrada tanto os adultos quanto as crianças. Isso mesmo. Ela é uma básica com tudo. É. Com tudo aquilo que a gente ama, né? Isso mesmo. E ela pode vir neste tamanho ou maior, tá? Então esse tamanho aqui dá uma média de 10 fatias e o maior? Até 20 fatias. E um recadinho super importante, fundamental, que é o horário da Pani Dinami, que mudou. A Pani Dinami agora abre aos domingos, eba! Abre aos domingos com delivery também, mas fecha na segunda-feira. Isso mesmo. Afinal, vocês precisam também descansar. Só um pouquinho. Gente, faz essa encomenda na Pani Dinami. Que a Pani Dinami tem aquele gostinho de casa, gostinho de delícias na nossa casa. Vem daqui, ó, pra nossa casa, direto na teleentrega. Então deu aquela fominha, de vontade de comer uma coisa boa, um pão quentinho. Liga pra Pani Dinami que eles entregam pra você.